Esta é a receita do bolo de pêssego Bonina. Que delícia! Veja como nós fizemos. Em um recipiente, bata os 3 ovos e também a calda daquela lata de pêssego em caldas, a xícara de óleo e a xícara de açúcar. Misture bem com o fouet. Em seguida, vá colocando a farinha de trigo Bonina aos poucos, mexendo sempre. Depois, a metade dos pêssegos você pica e coloca na massa e a outra metade você reserva. Coloque o fermento, mexa também e acomode numa forma untada e enfarinhada. Asse por mais ou menos 40 minutos a 180 graus. Finalize com o chocolate branco derretido e o pêssego restante fatiados por cima. Sirva quente ou frio. Bom apetite! Pode fazer igualzinho!